Good evening to everyone, to everybody. Boa tarde a todos. Estamos aqui para a sessão dos mangais, dos ecossistemas de mangal, no âmbito desta Zoom Conference sobre Clean and Productive Coastal Zones, Bays and Estuaries to Sustain Biodiversity and Ecosystem Service for a Blue Economy. Centrando-se fundamentalmente nos ecossistemas de mangais que serão aqui apresentados pelos vários panelistas do Brasil, da Espanha, da Gâmbia, da Colômbia e do Gana. Eu sou Esperança Costa, sou da Angola. Gostaríamos de dizer, referirmos-nos sobre a relevância dos ecossistemas de mangais a nível do mundo. Os ecossistemas de mangal são um conjunto de vegetação típica que estão presentes nas zonas de confluência dos rios, com os mares, nos estuários, nas zonas estuarinas, nas zonas de arrebentação das marés. São um tipo de vegetação muito particular e são constituídas por várias espécies bem adaptadas a essas regiões das zonas de arrebentação de marés. Os mangais desenvolvem-se nas zonas tropicais e subtropicais dos oceanos Atlântico, Índico e Pacífico. Em geral, estão presentes em substratos instáveis, formados por depósitos fluviais e marinhos. São encontrados em cerca de 123 países, cobrindo uma área de cerca de 152.360 km². É sobre esses ecossistemas muito particulares, que têm várias funções a nível mundial, que nós vamos agora ter uma apresentação. Estes ecossistemas têm como funções fundamentais a regulação do clima, a manutenção das costas marinhas e que lhe confere mais resiliência, a questão de se constituírem em ecossistemas fundamentais para a reprodução de várias espécies. Mas vamos deixar os panelistas referirem-se sobre essa questão da importância e da relevância dos mangais no contexto da economia azul. Assim, daria a palavra à panelista Yara Schaefer Novelli, do Brasil, da Universidade de São Paulo. Yara, a palavra é sua para fazer a apresentação que se impõe. Yara? Yara? A senhora está... Oi, está vendo... Está vendo bem ou não? Ainda não. Estamos. Agora sim, agora. Perfeito. Tá. Então, muito boa tarde a todos e todas. Agradeço o convite. E é uma oportunidade muito importante termos os manguezais destacados num evento de tamanha relevância. Nossa apresentação versará sobre a parte mais proativa em relação à educação dos manguezais. Preocupados com a ocupação das áreas costeiras, temos alguns exemplos que extrapolam a possibilidade dos substratos. Esse exemplo da Santa Cruz de Lislote,
no Mar Caribe colombiano, onde uma área de 0,1 quilômetros quadrados tem cerca de 500 moradores. Isso chama atenção para os problemas que estamos já enfrentando diante da elevação do nível médio relativo dos mares. Muito temos a certeza de que o desenvolvimento em busca de qualidade de vida tem seus limites e já ultrapassamos esses limites e já estaríamos atualmente na fase do decaimento da qualidade de vida em relação à porcentagem das terras naturais exploradas pelo homem. Na questão de formação do capital humano em busca da sustentabilidade dos recursos costeiros, com foco no manguezal, é o tema da nossa apresentação, da nossa fala neste momento do evento. Numa chuva de palavras, vemos vários temas absolutamente importantes para a preocupação daqueles que estão envolvidos no estudo das zonas costeiras, do desenvolvimento sustentável, das ODSs e com foco nos manguezais. Algum tempo atrás, já sabíamos do interesse em se destacar figuras importantes da manutenção de ecossistemas costeiros, como no caso dos manguezais em Trinidad e Tobago, onde o Ibis Escarlata é uma figura do brasão d'armas daquele país, focando na sobrevivência e na necessidade de uma gestão ordenada para o Ibis não sumir dos manguezais e não ter que ser retirado do brasão d'armas daquele país caribenho. Numa publicação recente deste ano, sobre a necessidade de conhecimento, aprendizagem e de conhecimento dos processos para educar a uma sustentabilidade visando o presente e o futuro, temos esse trabalho recém-saído das gráficas. Ao invés de reuniões de plenário em salas com ar-condicionado e poltronas muito cômodas, vimos que a abordagem deve ser dada junto à base, junto àqueles que mais carecem da rigidez, da salubridade dos ecossistemas que desejamos proteger. No caso dos manguezais, não é diferente. Então, empenhados com o sistema educativo, chegando na base, na raiz dos nossos problemas, são os parceiros fundamentais na fiscalização e como guardiões da salubridade dos nossos manguezais. São os professores das escolas municipais e estaduais que devem receber um carinho, um tratamento muito especial dos acadêmicos e daqueles profissionais que acumularam ao longo dos anos larga experiência com esse ecossistema costeiro. Também abordando, de acordo com os eventos que vão surgindo, como no caso do derrame das manchas órfãs de petróleo que inundaram toda a zona costeira do Nordeste e parte do Sudeste do litoral brasileiro. Esses fatos também são tratados junto às comunidades costeiras e dividindo, compartilhando conhecimento com os professores das escolas associadas a áreas de manguezal. Esses conhecimentos são trabalhados, debatidos e as ideias, as propostas dos professores são consideradas como emergentes e importantes sustentáculos e elementos que vão nos ajudar na ordenação da gestão costeira. O
esses professores são os nossos representantes junto aos alunos e à cadeia das prefeituras, das comunidades costeiras, levando ensinamentos e posturas a serem adotadas diante das iminentes questões ambientais que já enfrentamos. Investindo em recursos humanos é, do nosso ponto de vista, uma das soluções, um dos tripés para alcançar os objetivos do desenvolvimento sustentável das zonas costeiras tropicais do nosso globo terrestre. O instrumento didático pedagógico empregado nessa nossa missão é o guia preparado pelo Mangrove Action Project, os maravilhosos manguezais do Brasil, foi a adequação do modelo principal do MAP à língua portuguesa e às necessidades das nossas comunidades costeiras. Os assuntos são variados e temos entre os temas abordados o promovendo as mudanças junto às comunidades costeiras. Temos também construído uma rede de educadores onde todos os profissionais formados com a aplicação do guia, atualmente 594, esses profissionais têm acesso a uma rede de educadores que são eles os atores principais, compartilhando suas experiências e dando exemplos de fórmulas diferentes de acordo com cada local em que estão convivendo com a problemática. O Guia dos Maravilhosos Manguezais, promovendo mudanças, estão já em 15 países, com 2.500 professores treinados, capacitados, e no Brasil, especificamente, temos já os 594 professores que foram identificados em painel anterior. É impossível dizer qual das 17 OES são atendidas com essa nossa medida de um trabalho pedagógico, educativo, quando se trabalha com a base. Isso, essas bases são importantes, já destacadas na Rio 92, dentro das metas de alcance da sustentabilidade ao presente e futuras gerações. Nós aqui vamos terminando, agradecendo as comunidades costeiras, parceiras ímpares, no desejo de conseguir um desenvolvimento costeiro sustentável diante de todos os imprevistos e previstos dessas mudanças climáticas que nós estamos já convivendo e verificando seus efeitos, que não tem volta, não tem volta. Poderão ser mitigados, minimizados, mas são uma realidade a ser enfrentada por nós. Que saudemos os manguezais e todos aqueles que lutam pela sobrevivência gloriosa e saudável desse importante ecossistema. Obrigada. Muito obrigada, professora Yara Schaefer. Muito obrigada pela sua belíssima apresentação, muito elucidativa, relativamente ao capital humano, à integração das comunidades, naquilo que é o sistema de educação sobre as zonas costeiras, sobre os mangás e a forma de melhor disseminar o conhecimento existente para a proteção e conservação dos mangás. Seguimos agora, então, com a apresentação da painelista Alexandra Rodrigues, da Invemar, Colômbia. Por favor, apresentação. A palavra é sua, Alexandra. Gracias, Esperanza, y a todos. Muchas gracias por esta invitación tan maravillosa de compartir
lo que hacemos en diferentes países de nuestra región. Yo quiero hablar rápidamente acerca de un tema crítico que ha venido tomando relevancia en los últimos años y es la restauración ecológica y la restauración de los manglares como un camino posible para combinar ciencia y trabajo comunitario. Solo a manera de contexto, en la región en la que trabajo, en Colombia, tenemos dos costas en las que tenemos manglares. Es cerca o más de 280 mil hectáreas que nos hacen estar en el 12º lugar en el mundo con manglares más extensos y el segundo lugar de los manglares más altos del mundo, con una enorme biodiversidad y una riqueza increíble. Pero no somos ajenos a una realidad mundial que tenemos y es una serie de impactos y causas que generan que nuestros ecosistemas de manglar se pierdan alrededor del mundo. En particular en Latinoamérica, como vemos en este gráfico de abajo, vemos cómo la erosión costera es uno de los principales temas que nos está quejando actualmente y también las causas derivadas de los cambios en el uso del suelo. Esto también es una realidad, por supuesto, en Colombia. Aquí hay algunas fotografías de los principales tipos de deterioro que tenemos en nuestros ecosistemas de manglar, la hipersalinización de los bosques como consecuencia de desarrollo costero y pérdida de flujos de agua dulce, el aumento de incendios, también los hemos venido presentando en los últimos años, el aumento de la ganadería que causa la pérdida de importantes extensiones de manglar, la tala sigue siendo una problemática en nuestro país y también la contaminación por derrames de petróleo. De modo que la restauración ecológica en los últimos años ha tomado mayor relevancia y de ahí también la mejor ciencia que podamos hacer para de alguna manera recuperar algunos de los atributos de estos ecosistemas. Acá simplemente porque debemos tomar acción con algunas de estas actividades. Bueno, principalmente por temas de cambio climático, a nivel mundial hemos visto o estamos viendo cómo la cantidad de carbono liberado a través de la deforestación de los manglares podría ascender a más de 300 millones de toneladas de CO2 al año, es equivalente a cerca de 67.5 millones de vehículos en Estados Unidos. Y adicional a esto es cómo la pérdida de nuestros manglares limita su capacidad de secuestro de carbono. Adicionalmente, la recuperación de manglares ha tomado o ha demostrado que secuestra más carbono que otros tipos de cobertura y que las tasas de acumulación de sedimento pueden ser mayores en manglares restaurados que en manglares naturales. Adicionalmente, la restauración de manglares puede generar esquemas de pago por servicios ambientales más efectivos que aquellos desarrollados en ecosistemas terrestres. De modo que este es un campo muy importante de acción en el que el mundo y nuestro país ha venido trabajando. En Colombia particularmente tenemos unas metas bastante ambiciosas en cuanto a restauración de ecosistemas. Recientemente una meta del presidente ha mencionado que para el 2022 espera sembrar más de 180 millones de árboles en todo Colombia, incluido manglares. Aquí es donde la ciencia tiene que hacer su papel principal en direccionar de mejor manera estos procesos. Hemos visto cómo la siembra de manglares pues, puede ser efectiva para... algunas preguntas que nos hemos hecho en torno a este tema en el país es si estamos dirigiendo, hacia dónde estamos dirigiendo nuestras acciones de restauración. Y lo que hemos visto es que no siempre estamos tomando las decisiones para recuperar, por ejemplo, zonas donde hay mayor deforestación. No siempre nuestras acciones se dirigen a zonas que lo necesitan, de modo que hay que tener una mayor planificación y control de estas acciones. También en un análisis reciente que hemos hecho, hemos visto diferentes tipos de aproximaciones que hemos tenido para recuperar nuestros bosques. La mayoría siguen siendo aproximaciones de reforestación y a nivel mundial hemos visto que no siempre la reforestación es la mejor manera de recuperar manglares.
aunque enfoques de manejo de ecosistemas basados en comunidades vienen siendo más, o se ha visto que vienen siendo aplicados de manera más exitosa en el mundo, y también así lo hemos visto en Colombia. Una pregunta que también nos hemos hecho es si nuestras experiencias de restauración han sido exitosas. Esto es una pregunta difícil de contestar. En Colombia tenemos pocos programas de monitoreo de largo plazo que nos permitan concluir si han sido exitosas o no nuestras intervenciones, pero lo que hemos visto es que los sistemas de monitoreo son de corto plazo, de modo que no tenemos muchas herramientas para decidir si lo que hemos hecho ha estado bien o no. La mayoría de programas son de menos de un año, pero tenemos algunos casos exitosos que vale la pena resaltar con programas de monitoreo a la restauración de más de 20 años. Este es el caso de la Ciénaga Grande de Santa Marta, que quizá es el proyecto de restauración de manglares más importante a nivel Latinoamérica. En Colombia tuvimos la pérdida de más de 28.000 hectáreas de manglar hacia la década de los 90 en este complejo estuarino, el más importante del Caribe en Colombia, donde producto de la construcción de dos carreteras se limitó el flujo del agua y con ello se dio la hipersalización de los manglares, que para 1995 dejó la pérdida de más de 28.000 hectáreas. El proyecto Prociénaga en esta década, entre el 96 y el 98, recuperó varios canales para alimentar con agua dulce al sistema, y hoy día podemos decir que el proceso fue relativamente exitoso luego de un programa de monitoreo de más de 20 años. En esta gráfica les muestro cómo desde el momento en que estos canales fueron reabiertos en el 96 y en el 98, la línea verde es el aumento de la cobertura en el manglar. En el tiempo hemos visto cómo hemos recuperado estos bosques, aunque nuestro sistema de monitoreo nos ha permitido ver que este sistema es muy sensible a las variaciones del clima. En el 2015, cuando hubo un niño, un fenómeno del niño muy fuerte que en nuestro país se expresa como sequía muy fuerte, vemos cómo volvimos a perder cobertura importante que nos obligó a hacer nuevas intervenciones urgentes en diferentes sitios. De modo que esta es una fotografía de cómo en algunos sitios luce hoy el manglar que está en proceso de recuperación. Y nos permite ver cómo los sistemas de monitoreo de largo plazo pueden servir para orientar rápidamente decisiones para mantener nuestros sistemas de manglar. Para terminar, pues, solo algunas reflexiones o conclusiones que tenemos del análisis de nuestros enfoques de restauración en el país que pueden ser aplicados a otros lugares en el mundo, y es que los enfoques de reforestación no son suficientes en los contextos de transformación que tienen nuestras costas, que es necesario tener combinaciones de técnicas y ciencia aplicadas a cada región, y que es necesario tener que la ciencia se integre con la política para tener mejores decisiones. En el caso particular de nuestro país, y supongo que también en Latinoamérica, es necesario construir mejores protocolos para recuperar bosques ante diferentes disturbios, seguir mejorando nuestros sistemas de monitoreo frente a la pérdida y degradación de manglares que permitan tomar mejores decisiones e invertir de mejor manera los recursos, y diseñar sistemas inteligentes basados en objetivos de restauración y metas más claras y realistas. Esto es lo que quería compartir con ustedes, y muchas gracias. Obrigada, Alexandra, pela belíssima e excelente apresentação efetuada sobretudo a recuperação dos mangás, um tema muito importante, porque, de facto, um bocado em todo o mundo, os mangás sofrem uma grande pressão e, sem dúvida, devemos cada vez mais encontrar formas de recuperar esses tão importantes ecossistemas, encontrar estratégias e políticas que possam promover a sua conservação e, portanto, a sua preservação.
Agora daria a palavra, então, ao nosso colega Bubu Jalou, da UNEP, portanto, da Gâmbia. A palavra é sua, Bubu. Ok, good afternoon from Gambia. Good afternoon. So, Bubu, okay, yes, good. Yes. Good. You can chat. Oh, perfect. Thank you. Good to see all of you. I was having problems, but I'm able to join now. Can you put this in presentation mode, please? Okay. Oh, yeah. Oh, that's perfect. If you could go back to the first slide, and then we start. Yeah, okay. Let me see. Okay. Yeah. Looks like something is covering. Okay, good. Yeah, let me go back. Oh, again, too much. Yeah. If you click on the first slide, it will be better. Yeah. Yeah, okay. I still on the top, here's the fifth slide. So if you could first slide. Yeah. Okay. So okay, let good. Me go back to mode presentation mode. Okay, good, okay. Perfect. Sorry for coming in almost late, but at least I enjoyed the two presentations from Yara and Alexandre. Now, this is a brief one on the status and benefits of restoration in the Gambia. And the Gambia mangrove system extends from the coastline to about 160 kilometers inland. It does not cover the whole of the river because part of the river is fresh and part of the river is saline. So mangroves are found in saline and brackish water, and that is from the kilometers. And because the variation of salinity is high along the coast and at the Atlantic Ocean, and it's, you know, it reduces as you go inland, so the mangrove systems are higher along the coast. Sorry, they are smaller along the coast, and then the trees are higher as you go further inland. But we have realized some degradation in these areas, and the degradations are due to direct human activity and also environment and climate activity. Trees, they are very hardwood. Mines cannot destroy it, and so people love it to use for construction of houses, and also they are used for firewood. But some people also go and collect the proper goods and use it for pipes for smoking tobacco. So environmentally, what is happening is if we have been having reduced rainfall since the 1970s, and because of that, the river recharging has become smaller, and so there is salinity increasing in the estuary. But also climate-wise, mangroves are good for sequestering carbon from the atmosphere. So if you destroy them, you are adding more carbon into the atmosphere. Now, they are powerful resources. They are very important because they store a lot of carbon. They play a key protection of the communities against weather. Their vegetation retains sediment and filter out water. The roots also serve as effective barriers to storm charges. Mangroves also serve as holding grounds for fish and other organisms. So the roots also serve to anchor sediments and also are good for fishing. Now,
Restoration, I will just give you an example of two projects. One is funded by IFAD. IFAD has restored about 2,030 hectares all over the country, and the beneficiaries are about 2,000 members of the communities where they have worked. And then we realized that the new trees have been planted in degraded areas throughout the river while maintaining more floods and also serve as habitat for residents and migratory birds. Now, the project I work for is what is called the ecosystem-based adaptation, and it is funded by the GCF. It is a $25 million project, and the implementing agency internationally is UNEP. And in 2018, we conducted restoration of mangrove swamps and in one of the tributaries called the Bintambolong on the eastern bank of the tributary. And this involved more than 1,500 participants. And in that area, we restored 530 hectares. Now, the total number of propagules, you know, a bag can contain about 1,000 propagules, and then we had about 10,180,000 propagules, which were received and planted in that area. At least the pictures can show you the good, and you find out that most of the communities that planted are mainly made of, a lot of them are women. I don't think the men don't have the time to do it, but the women. And here is the statistics of where we did the planting in the communities in the lower river region. Now, what are some of the challenges? During planting, when there is high tide, so the water will cover almost all the mud flats, so we stop planting. So for that reason, it was not continuous. The plant, the propagules also, if you collect them and also the communities to transport the propagules from the collection site to the planting sites, they need sometimes to cross the river from one side to the other, and they use canoes and paddles for that. Now, planting of mangroves, also our experience, is coincided with the cropping season. And because of that, it is difficult to get a lot of people and also keep all those people working for a long period. So that is why it is, that was one of the problems. The other problem is policy-wise and regulation-wise. The Department of Forestry, which is a partner to this project, they have an act or a regulation that says you cannot pay cash to communities to do the work. That is against, and as partners to the EPA, we realize that we can only provide money for the feeding of the people during the plantation. But that is something that is not working for us. So in other projects like agriculture, they allow payment, cash payment. So a lot of people would do prefer to do it for those projects than for the GCF ecosystem-based project. But that is because of the regulations from the forestry department. That is not a GCF regulation, it's regulation from the forestry department. What have we learned? We learned supplying bulk quantities of mangroves to communities should be avoided because some of them cannot plant as quickly as possible. So some of the propagules will die if there is a lot of time. For planting should be phased according to the speed at which the communities are moving in planting. The communities we worked with, they have been really committed. They are willing to work, and especially if it is done at the community level, not individual, at the community level, they would all participate.
Their attitudes towards the mangrove vegetation resource management is promising, and everybody is ready to care for the plant to take their proper goals. Time of delivery of food money to communities facilitates early I guess we okay. So can you repeat, Bubu? Your image was frozen for like 30 seconds. Yeah. Can you repeat the last 30 seconds, please? Sorry. I think maybe something went wrong. Are you getting me? Yes. We are listening to you. Yeah. Did you finish your presentation or not yet? No, this is the last slide. Okay, good. So this is just the recommendations. If you do the presentation, if you do the restoration, so it should be cared for. So that is what is contained in this slide. But otherwise, I think this is all my presentation. And thank you very much for inviting me. Thank you. Professor Bubu from Gambia, thank you very much for your presentation on mangrove restoration, recovery. Mais uma vez, uma belíssima apresentação sobre a recuperação dos mangais, portanto, o caso de estudo específico proveniente da Gâmbia. Muito boa lição. Very good. Thank you. Thank you. Agora, iríamos então para a apresentação do Dr. António Queiroz, da Universidade Federal do Brasil, que nos vai, então, falar um bocado, fazer a apresentação sobre os mangais no Brasil, portanto, a experiência, penso que é a Universidade da Bahia, não? Isso. Exatamente. António Queiroz, por favor, o momento é seu. Obrigado, eu queria agradecer imensamente, né, aos organizadores do evento, a Penn Station, a Exeda, o Air Centre, de poder participar desse momento muito particular com o encontro com pessoas com tamanho conhecimento sobre os manguezais de várias partes do mundo, né? É nessa sessão que nós estamos participando, uma sessão paralela do evento chamado Manguezais, né, Mangrove. Bom, a gente poderia falar de manguezal de diversas formas. Eu busquei, então, pesquisas em manguezais no Nordeste do Brasil, né, que são que é a forma com que a gente trabalhou durante mais de 36 anos. Né? Foi uma trajetória em prol do conhecimento científico como forma de preservar esse patrimônio da humanidade. Né? Então, a gente vai falar 36 anos ou mais em 10 minutos. Eu sou Antônio Fernando de Souza Queiroz, sou professor do Departamento de Oceanografia da Universidade Federal da Bahia, atuo nas áreas de geoquímica de manguezais, geoquímica de ambiental e recuperação de áreas impactadas por atividades petrolíferas. Atualmente, sou também o vice-coordenador do Programa de Pós-Graduação em Geoquímica, Petróleo e Meio Ambiente da Universidade Federal da Bahia, Brasil. Bom, os primeiros passos da gente foram aproximadamente nos anos 1985 a 2000, quando nós conhecemos os manguezais, fizemos vários estudos geoambientais, tentando organizar práticas com trabalhos cooperativos. E foi dessa forma, então, que nós estivemos em várias partes do estado da Bahia, no Brasil, no Nordeste do Brasil, com vários trabalhos com alunos de mestrado, iniciação científica, doutorado. Né? Então, os trabalhos iniciais eles foram nos manguezais do estuário do Rio Jacuípe, onde a gente trabalhou com sedimentologia e metais. Né? Aqui tem algumas fotos da gente fazendo a coleta lá no estuário do Rio Jacuípe, coleta de sedimento, e como a gente trabalhava
com o seccionamento desses testemunhos para o estudo sedimentológico dos manguezais. Também trabalhamos com metais, e tem alguns resultados aqui que a gente traz, né, para mostrar um pouco dessa variação dos metais no estuário do Rio Jacuípe. Trabalhamos também na Baía de Todos os Santos durante os trabalhos iniciais, que foram de 89 a 92, mas esses trabalhos continuam até hoje, né? Nós temos vários alunos e orientandos nossos que trabalham na Baía de Todos os Santos, com os quais a gente tem um trabalho direto. Nesses trabalhos, a gente fez mineralogia de argilas, a gente fez sedimentologia com a distribuição granulométrica dos sedimentos em perfis, por exemplo, e também fizemos o estudo das fases geoquímicas, né? Onde a gente fez um tratamento estatístico para conhecer melhor como é que esse substrato ele se comportava com relação a metais e com relação a uma série de outros elementos químicos. Bom, também trabalhamos no Rio Joanes, na região litoral norte do estado, próximo à Baía de Todos os Santos, bem próximo a Salvador, aqui no estado da Bahia, Brasil, de 1993 a 97, né? Quando a gente, então, teve a oportunidade de trabalhar com metais em sedimentos. Também na Baía de Camamu, a gente fez um trabalho belíssimo, trabalhando com mineralogia, sedimentologia, metais, que foram trabalhos que foram de 96 a 2000. Aqui alguns exemplos de trabalhos de metais, né, que a gente fez extração sequencial para alguns metais em sedimentos. Também trabalhamos no estuário do Rio Itanhém, na região extremo sul do estado da Bahia, Brasil, também de 97 a 2000, com trabalhos iniciais, alguns alunos aí. A gente vê que o trabalho de coleta em zona de manguezal é um trabalho bastante difícil, né? Onde a gente teve a oportunidade de conhecer várias questões, mas eu trago aqui o gráfico da questão relacionada à quantidade de matéria orgânica que estava associada a essa zona especificamente, que era a estação 2. E aqui a gente traz um resumo de 1985 a 2000 de vários trabalhos que foram feitos nessa fase inicial com os tipos de impacto que a gente trabalhou, verificando várias regiões do estado da Bahia e os tipos de impacto que a gente teve a oportunidade de identificar em cada uma delas. Na fase 2, então, a gente trabalhou de 2001 a 2014 com a consolidação das redes de inovação no Nordeste, né? Então, nós tivemos a oportunidade de trabalhar com a rede, que é a Rede Cooperativa em Recuperação de Áreas Contaminadas por Atividades Petrolíferas, onde eu fui o coordenador do projeto e a professora Olivia foi a vice-coordenadora. Nós tínhamos 4 projetos cooperativos, um aqui no estado da Bahia, que nós coordenávamos também, um no Ceará, que é um outro estado da região nordeste do Brasil, e 2 em Pernambuco, que também são na região nordeste do Brasil. Nós trabalhávamos, na realidade, num total de 13 redes, e 3 dessas redes eram redes ambientais, que é relacionadas a estudos ambientais, e a gente tinha um trabalho muito, muito particular com zonas de manguezal. Essa é a nossa área de estudo aqui no estado da Bahia, Baía de Todos os Santos, mostrando a região nordeste, né, a Bahia e o Brasil. Aqui a gente fazia o estudo da migração das correntes, para a gente ver como é que, se tivesse um derramamento de petróleo, então a gente fazia uma simulação para saber se nós tivéssemos derramamento de petróleo nessa região, para onde iria esse petróleo, para a gente fazer, inclusive, trabalho de plano de contingência e outros. Fizemos também atividades no laboratório de simulação, com condições experimentais específicas, onde a gente fazia simulação para ver processos de biorremediação no derrame simulado. Nessa região, a gente tinha uma exudação natural de óleo, né, em zonas de manguezal. Nesse trabalho, a gente teve uma série de produtos, né, teses publicadas, revistas, patentes, dissertações, prêmios, livros. Esse foi um outro projeto também da gente, diagnóstico geoambiental de zonas de manguezal e desenvolvimento de processos tecnológicos aplicáveis à remediação dessas zonas, subsídios a um programa de prevenção de impactos em áreas com potencial para atividades petrolíferas na região litoral sul do estado da Bahia. Nesse trabalho, a gente fez uma série de pesquisas relacionadas às zonas de manguezal da região. Nós tivemos, então, 12 dissertações de mestrado,
dentro desse trabalho, uma tese de doutorado, vários alunos de iniciação científica, estagiários e outros apoios, onde esses alunos tiveram a oportunidade de serem treinados. Nós tivemos a publicação de um livro que está disponível, né, para as pessoas que quiserem. Nós tivemos, então, 7 patentes também nesse nosso projeto, Petrotecnologia do Sul. E, atualmente, a gente está trabalhando com o fortalecimento das parcerias em redes, né? A gente tem um projeto que é a criação do Centro de Excelência em Geoquímica do Petróleo do Instituto de Geociências da Universidade Federal da Bahia, que é um projeto que começou em 2014. Ele, na primeira fase, ele formou 3 alunos de graduação, 2 doutores, 6 mestres, e ainda teve, nós tivemos alguns trabalhos complementares com pessoas que fizeram mestrado e doutorado. E agora nós estamos na segunda fase, que é um trabalho que é financiado pela Shell, através da ANP, e onde a gente tem um projeto chamado GeoPetrol GeoMicro, onde a gente trabalha com a biotecnologia, né, a geomicrobiologia e aspectos de biotecnologia aplicadas à biodegradação de petróleo, em zonas de manguezal principalmente, e nos sistemas petrolíferos, que é o projeto GeoPetrol PS, onde a gente também trabalha associado com o projeto GeoPetrol GeoMicro. Esse projeto, então, ele tem mais de 40 pesquisadores, técnicos, estudantes, uma grande quantidade de pessoal associado aos estudos que nós estamos desenvolvendo. Bom, a gente traz, então, a mensagem que a sobrevivência da natureza depende de cada um de nós. Isso é muito importante. A gente tem 2 situações aqui de manguezais, né? O manguezal que foi totalmente devastado aqui na região da Baía de Todos os Santos, e um manguezal relativamente preservado numa outra região do estado da Bahia, e algumas informações complementares, né? Algumas informações, esclarecimentos com o nosso endereço, nosso telefone, nosso e-mail, onde a gente se coloca totalmente à disposição. Muito obrigado. Thank you. Muito obrigada, professor Antônio Queiroz, pela excelente apresentação sobre também as grandes temáticas e os grandes problemas ligados também à necessidade de recuperação dos mangais degradados devido aos derrames de petróleo e não só, um problema que ocorre em várias partes do mundo, incluindo em Angola também. Acho que vamos querer falar um bocado mais sobre isso lá à frente, sobretudo sobre a vossa capacidade de simulação dos contornos e da dimensão em que um derrame de petróleo, as consequências que poderiam ocorrer nas zonas de mangal e como recuperar essas áreas. Obrigado, secretário Esperança. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigada a nós. Obrigada. Assim sendo, vamos então seguir o nosso programa aqui de apresentações com o nosso último palestrante, proveniente do Ghana, professor Foster Mensah. Por favor, professor Foster, you have the floor. Thank you very much. My name is Foster Mensah, and I work with the Center for Remote Sensing and Geographic Information Services in the University of Ghana. Recently, we have been interested in mapping mangroves along the coast of Ghana, and we have been trying to extend this to cover a number of countries along the Gulf of Guinea. And so my presentation is going to show you some of the methodologies that we have been looking at for Ghana and how we intend to upscale it to cover some of the West African countries as well. And so, as you well know, mangrove ecosystems are very critical for maintaining and sequestering carbon stocks. They also preserve biodiversity and provide sustainable natural resources. They also provide protection for people living in and around these settlements from natural disasters.
In West Africa, there are about 13% of mangrove forests and cover more than 2.4 million hectares in 19 countries, including Nigeria, Guinea-Bissau, which are two of the most world's most mangrove-rich countries in the world. Our area of interest, like I said, is looking at Ghana to start with, and then we would want to extend it to cover Côte d'Ivoire, Liberia, Sierra Leone, and Guinea. And so the idea is to draw on the archive of Landsat and Sentinel, which is open source data. And there are also online cloud computing tools available that we could assess to map this mangrove forest in a very sustainable way and provide data to managers of the resources and also for communities for planning interventions and also restoration activities. As I have said already, there are mangrove stands in all the five countries that we want to look at, Côte d'Ivoire, Guinea, Liberia, Sierra Leone, and Ghana. But we are trying to develop these methodologies for Ghana, and then if it becomes feasible, we'll upscale it to the other countries. These are key statistics of mangroves covering West Africa. As you can see, the Sierra Leone and Guinea have the longest coastline that have a lot of mangroves. And so it will be interesting to see the changes in the mangrove forest along the coastline of these countries. I've said already that the motivation for us has been the exponential growth and availability of free and open Earth observation data, easy access to Earth observation data archive, the freely available geospatial processing services provided by Google Cloud Platform, and also the easy access to cloud computing tools. We have been looking at some of the indices, see how they can be able to discriminate and also to distinguish between mangrove forests and other vegetation types. And so these are the spectral indices that we are using. We are mainly looking at the Landsat images and also the European Space Agency Sentinel-2 data. We have in mind to also incorporate some radar images, but in the meantime, we are looking at the optical sensors, and so we are drawing on the near infrared, the soft wave infrared, and also the green and the red bands. This is the workflow that we have been using in Google Earth Engine, so that anytime that there is a new imagery available, the system is able to automatically detect it and map the mangrove areas and also to detect change. From what we have done so far in Ghana, these are the different indices that we have looked at. The indices that we have looked at is the modular mangrove recognition index. We have looked at the combined mangrove recognition index, the improved mangrove recognition index, the normalized different vegetation index. We have also used some indices to mask out areas that are predominantly settlement areas, which are not mangrove. The non-mangrove areas, we have developed indices to mask them out of the image before we run the classification so that there is no misclassification with other land cover types that are not mangrove. And so these are the results. As we can see, the MMRI provided for us from all the methods that we look at, the MMRI was for us the most
effective one. We think that there are some misclassifications there, but of all the indices that we have looked at, that is what has proved for us promising. And so we would want to use this and test it in the other coastlines as well and see whether we'll have comparable accuracies. This is just to explain the weaknesses and also some of the advantages of the indices that we have looked at. The normalized different vegetation index gives us a generalized green area. And so there is some confusion between the mangroves and also other vegetation types. The MMRI and the CMRI combined with NDVI, NDWI are widely used for mangrove recognition. They work really well at areas where mangroves are well defined. But they are difficult in areas where there are other types of vegetation. The IMRI combines tussock cap wetness index and also the NDVI, which works very well in differentiating mangroves from other vegetation types. It classifies bare and built-up areas for masking out these areas. It's important that we identify areas that are not mangrove. We mask them out before we run the classification to avoid any confusion or any misclassification. This is for the Ghana coastline, what we were able to get with the method that proved feasible for us. And so as you can see, between 2015 and 2020, we have mapped the mangroves along the coast, and these are the changes approximately. In Ghana, we do not have an extensive mangrove, so approximately about 22 square kilometers of decrease between 2015 and 2020. This is the Google Earth Engine, the cloud computing platform that we are using to automate the process. And given that we have just looked at Ghana, we wanted to test it. Since the images are available on the platform, we wanted to test it along the entire coastline of West Africa. But we will not have the we do not have the resources to do validation in those countries. But in Ghana, we can do. We have done some validation. So for us, the next steps are to do field validation, intensify the field validation for Ghana, and see how we can able to collaborate with other institutions in the other countries so that we can build teams that will support with the field validation. We will also want to test some of the scripts and see how they are able to distinguish between mangroves and other vegetation types. As we have said in our initial cover slide, the reason why we wanted to embark on this exercise was to see how the communities are impacting the mangrove forest and whether the vulnerability levels of the communities either the communities or the mangrove forests. We want to see the relationships between the communities and also the sustainability of maintaining the mangrove forests in these areas. And so we would want to also map the coastal human habitat and then conduct some vegetation change analysis and compare that with the population growth or the population and also the land use activities within those communities and how they impact the mangrove forest ecosystem. And then the goal is to develop some coastal vulnerability indices so that we can share that with planners and decision makers. So thank you very much. Mm-hmm. Thank you very much, Professor, for the very, very good presentation on mangrove mapping.
Muito obrigada mais uma vez. Penso que muito, de forma muito breve, poderíamos aqui referir que, a nível de todos os participantes, foi realçada a elevada importância desses ecossistemas particulares, ecossistemas de mangal, o número de serviços e a importância dos serviços que estes ecossistemas providenciam, tanto em termos de regulação do clima, como no que diz respeito, pois constituem-se nos grandes sumidouros de carbono, ecossistemas únicos a nível do mundo. Todos os palestrantes foram também unânimes em considerar a grande necessidade de unir esforços e encontrar estratégias que possam promover cada vez mais a integração das comunidades e de melhorar a conservação dos mangais a nível de todo o mundo para a preservação e manutenção desses ecossistemas importantes e fundamentais para a manutenção das costas marinhas. Realçar também aqui, por parte de alguns dos intervenientes, dos apresentadores, a necessidade de elaboração do mapeamento desses ecossistemas para uma melhor estratégia de intervenção para a sua conservação, assim como a necessidade de integrar cada vez mais as comunidades no conhecimento dos mangais, também almejando desta forma estratégias cada vez melhor concebidas, tanto a nível da conservação como ao nível do próprio manejo, gestão desses ecossistemas. Assim sendo, penso que eu não tenho aqui no meu ecrã, perguntas. José Montinho, alô? Sim, sim, olá, tudo bem? Eu tenho aqui uma pergunta que é quais são as semelhanças e as diferenças entre os vários tipos de manguezais? I'll say again in English. I mean, yeah. What are the differences and the similitudes of the mangroves that we saw the presentations from several places in the world? I know, are they all the same? The problems are all the same, or there are several types of mangroves, and how can we deal with each one of these kind of mangroves? I received this question by WhatsApp from Nigeria. Okay, Yara will be answering. Yara, por favor, professora. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade para dizer que no Novo Mundo, que são os manguezais da costa oeste da África e da costa leste das Américas, essa região conhecida como, biogeograficamente como Novo Mundo, e também se podemos extrapolar para todos os manguezais, o que se considera mais fortemente é que, independentemente das espécies vegetais que compõem esses diversos bosques de mangue, muito mais importante é a função desenvolvida pelos manguezais. Então, a função, os serviços ecossistêmicos dos manguezais independem das espécies vegetais típicas que os compõem. Na realidade, a estrutura deles, como professor de Gâmbia, chegou a falar da estrutura de desenvolvimento dos manguezais, que aqueles que são mais salgados, expostos a exposição menor de água doce, eles são mais baixos, com menor desenvolvimento estrutural. E nesse tipo de ambientes onde há déficit de água doce, pouca chuva,
e a influência dos rios, da caudal dos rios, é que vai coordenar, vai dominar a importância, o desenvolvimento estrutural desses bosques. Então, ele citou bosques com 25 metros de altura e bosques na boca do rio com 10 metros de altura. Isso faz diferença, não é a espécie que compõe cada um desses bosques. E no caso que todos falaram, a preocupação é a da manutenção desse ecossistema ocupando as zonas costeiras tropicais que lhe são favoráveis, com amplitudes de maré, precipitação pluvial, temperaturas, tipo de sedimento e controlando os abusos de ocupação humana nessas áreas. Então, quando se intervém nos processos de desenvolvimento estrutural dos manguezais, é que estamos provocando impactos negativos nesse caso. O que eu acredito é que, menos importante do que as espécies vegetais, mais importante a estrutura desses bosques que vão resultar em serviços ecossistêmicos de grátis, sem cobrança, graciosamente a todas as nossas comunidades costeiras que dependem da subsistência desse ecossistema. Eu queria complementar, viu, secretária, em cima da resposta da doutora Yara, da professora Yara, dizer que essas estruturas, essas formas estruturais dos manguezais, elas podem modificar em função de processos de impacto que eles venham a receber. Então, por exemplo, aqui no estado da Bahia, a gente tinha um manguezal enorme, extremamente alto, porque ele estava na zona estuarina, recebia água dos rios e a água do mar de uma maneira saudável, né? De uma maneira tradicionalmente que fizesse o desenvolvimento dessa vegetação, e de repente se construiu uma barragem no rio. Quando se construiu a barragem, começou a se ter somente a água salgada do mar. Com essa mudança, com a entrada somente de água salgada, o manguezal mudou completamente. Ele mudou a sua vegetação, ele mudou a fauna e a flora, que é a vegetação, né? Mas a fauna associada, né? Os peixes, os caranguejos, os mariscos e todos aqueles organismos que têm uma relação com o manguezal deixaram de participar dessa relação. E aí foi uma catástrofe muito grande aqui no estado da Bahia, com essa modificação, foi um grande impacto para os manguezais dessa região. Então, essa questão estrutural ela pode ser modificada por questões relacionadas a impactos que advenham do homem, né? Que sejam causados pelo homem, ou antropogênicos. Professor Antônio Queiroz, obrigada. Obrigada. Alguém mais quer intervir para esclarecer um bocado mais esta questão? Anyone? Alexandra? Would you like? Sim. To say something? Queria. Alexandra fala português. Sobre esto, los cambios en la estructura de los bosques. Como decía Antonio, bien pueden ser cambiados por impactos antrópicos. Y es ahí donde el tema que les conversaba, la restauración o recuperación de los bosques es posible para recuperar esas estructuras que se han perdido, pero son actividades costosas. Y de modo que siempre, lo diremos en todas partes, es mucho más barato para nosotros conservar lo que ya tenemos y no intentar recuperar lo que perdemos. De modo que ahí la planificación del territorio es clave, de las obras civiles que se hacen. Es importante que cada vez tengamos
mejores instrumentos para planear de mejor manera las intervenciones en la zona costera. Evitaremos costos que son elevados y dejaremos de perder los servicios ecosistémicos. Sí, señora. Sí. Professor Foster Mensa, a last comment on this. Professor Foster? Would you like to say something? Would you like to? Alô? Alô? Não. Eu é que não estou no ar. Alô? Estão a ouvir-me? Se calhar caí. Alô? Alexandre? Não, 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 não. Podemos. Estou escutando. Estamos escutando perfeitamente. Pronto. Então, só uma única palavrinha com relação a isso. Dizer ainda que vulgarmente designam-se os mangais da zona oeste como os mangais negros por causa da Vicênia germinans, e os mangais da zona este, portanto, a zona oriental, como os mangais vermelhos. Mas, de facto, é como dizia a professora Yara, a estrutura em si dos mangais é que interessa. A componente de flora em si não é esta grande relevância, é a sua estratificação, a sua zonagem. Mas acho que poderíamos era continuar, e agradeço imenso ao Dr. José Motinho, à Air Center e à Penn University, por este momento, mas penso, Air Center, que nós poderíamos aqui formar uma belíssima rede ligada aos mangais. Era bastante importante que nós continuássemos, que nós, através disto, vimos que há vários conhecimento, embora todos nós estejamos a lutar pela conservação e pela preservação, vimos que há experiências, cada uma delas, mas com a sua importância e caracterizada e relacionada com a sua área de distribuição e de estudo. Se calhar poderíamos, era a partir daqui, criar um observatório, não sei como lhe vamos chamar, mas aqui interativo entre nós, que pudesse permanecer com uma linha de contacto permanente para a questão do mangal. A Yara está ali a fazer um fiche, o António Queiroz, a dizer que sim. Penso que recebemos todos bem e penso que cada um de nós tem um ponto a acrescentar na questão dos mangás e da sua conservação. E o Air Center poderia jogar bem este papel e a Penn University na interação entre nós e na melhoria do conhecimento e da divulgação desse conhecimento existente sobre os mangás. Pronto. Yara, quer colocar? Alô? Alô? José Motinho? Fugiu. Alô? Oi, estou ouvindo. Olá, sim, estou escutando perfeitamente, sim. Eu acho que foi uma belíssima ideia e eu queria... A Yara está ali louca para falar, a Alexandra também, o Antônio e o Foster. Então, essa... aqui um link, hein? É. Então, se talvez com essa ideia fabulosa da Esperança, se quisesse falar alguma coisa, Yara, depois nós passamos por todo mundo novamente. Ok. Temos tempo. Sim, o que eu gostaria apenas de falar é que eu não sou contra a parte taxonômica das espécies vegetais típicas de mangue. Inclusive, tivemos agora um grande projeto, com um projeto temático aqui no litoral de São Paulo, Brasil, na região sudeste, onde tivemos a participação de uma geneticista trabalhando com a estrutura genética de populações das espécies de mangue que temos nessa região, a Vicênia schaueriana, Rhizophora mangli e Laguncularia racemosa. Então, o espírito do trabalho com a parte genética das plantas típicas de mangue é a escolha das melhores fontes quando quisermos recuperar uma determinada área. Então, a escolha das matrizes, dos propágulos das matrizes, com maior diversidade
genética é que deve ser a primeira opção para o uso de reflorestamentos de áreas perdidas por impactos, onde seja possível remover o impacto, remover a perturbação para tentar recuperar a área. Não, jamais esquecendo do que a Alejandra falou, de que o custo de recuperar áreas de manguezal sempre é infinitamente maior do que proteção e conservação das áreas litorâneas que nós temos na região tropical. Obrigada. Obrigada, Yara. Obrigada. José Moutinho, permite que nós façamos mais um round, então vou passar a palavra a Alexandra Rodrigues, se quer dizer mais alguma coisa, e depois o professor António Queiroz e Anne Foster Mensah, por esta ordem. Faz favor, Alexandra. Gracias, Esperanza. Yo solo quiero agradecer la oportunidad de participar en este espacio. Creo que hay muchas oportunidades de compartir a nivel regional las problemáticas que tenemos y también aportar a las soluciones que tengamos desde nuestros países. Yo resalto, por ejemplo, la necesidad que tenemos a nivel regional de contar con un verdadero sistema de monitoreo que nos permita entender dónde estamos perdiendo principalmente todos nuestros bosques y tomar acciones rápido. También decía que muchas veces no sabemos si estamos haciendo las cosas bien o las cosas mal, porque efectivamente no tenemos proyectos de largo plazo que nos permitan ver cómo están cambiando nuestros sistemas. Es importante en ese sentido seguir privilegiando el monitoreo de nuestros bosques para tomar medidas adaptativas que permitan rápidamente tomar decisiones para esto. Una limitante que hemos tenido es, por ejemplo, el uso de la tecnología. En Colombia hace muy poco estamos empezando a monitorear deforestación con muchas limitaciones para el sistema de manglar. Y esto sin duda pues es un tema en el que tenemos que seguir trabajando. Lo que mencionaba ya era la educación, hemos visto que es clave con las comunidades locales el hacer partícipes en los proyectos de restauración a las personas que realmente conocen los bosques, son ellos quienes realmente manejan el tema. Y es nuestro deber también como personas que trabajamos en instituciones aprender de ese conocimiento cada vez más y llevar las inquietudes y necesidades a estos espacios donde podemos compartirlos. Entonces, pues esta propuesta que hacen de tener una red de trabajo me parece pertinente. Ojalá podamos seguir haciendo partícipes de esta estrategia y muchas gracias por la oportunidad. Sandra, gracias. Antonio Queiroz, ¿quieres decir cualquier cosa? Sí, sí, secretario Esperanza. En realidad, yo tinha até conversado con Yara y con algunos colegas aquí brasileiros, ¿no? Para a gente hoje, tendo essa oportunidade, ¿no? Que nós tivemos hoje, que foi nos concedida pelo Ercentro, pela Penn Station, pela ENSA, da gente propor essa rede científica de manguezal. Já tínhamos até nome, RECIMA, Rede Científica de Manguezal. E aí eu conversei com o Moutinho sobre isso, conversei com Yara, e o que, que aconteceu? Nos surgiu a esperança. Então, com a esperança, a gente com certeza vai ter essa rede estabelecida, que é uma rede com o Ercentre nos apoiando, né? A gente poderia ter o Ercentre como nosso local de apoio, nosso local de onde todos estariam congregados, né? E a gente poderia realmente estabelecer um trabalho extremamente
dentro das características de cada país, né? Porque eu vi hoje, através dessa pequena discussão que nós tivemos aqui, que os países que apresentaram seus trabalhos, eles têm particularidades, têm problemas particulares, têm situações particulares. É. E a gente poder, então, entender um pouco da situação particular de cada um dos países que está aqui e chamar outros países. A gente, na semana passada, nós tivemos também o Fórum da Economia Mundial, que foi aqui em Salvador também com o Ercentro, e tivemos pessoas de outros países, né? E a gente viu muito essa preocupação com os manguezais. Hoje, nesse momento, os manguezais do Brasil estão passando por um problema muito difícil, um problema político muito difícil, né? De incompreensão por parte dos nossos políticos da importância desse ecossistema. Então, eu acho que essa rede ela viria para somar esforços a essa grande quantidade de pesquisadores que está reclamando por justiça, reclamando por uma situação de compreender melhor o seu manguezal, de poder estudar melhor o seu manguezal, e, a partir daí, fornecer o maior número de contribuição que esses pesquisadores já têm, através de seus alunos, através de outros professores a eles associados, né? Eu acho que vai ser uma oportunidade maravilhosa, maravilhosa mesmo. E a esperança trouxe tudo isso para a gente. Obrigada, Antônio Queiroz. Estou bastante interessada nesta rede, sim, senhora. A last comment, Foster, Bubu, professor. Yes. I just want to like to take this opportunity to thank you for inviting us to participate in this session. We would also want to thank Air Center for the tremendous effort that they have been making to bring surges into this transatlantic network, especially in the area of looking at coastal zone and monitoring with Earth observation systems. We will also, within this framework, would want to develop collaboration with institutions in Brasilia and in other Southern African countries in the Atlantic zone, so that we can benefit from the tremendous experience that they have in looking at mangroves. There has been a lot of socioeconomic data being collected, but we have not been able to use Earth observation to look at the mangroves and look at the spatial distribution of the different species and also of the different areas and the extent, and also to look at change vis-a-vis the communities that are living along the coastal zone. And so we think that it will be important to look at the impact that the socioeconomic dimension is having on the environmental ecosystems, so that we can well understand how the communities are impacting the mangrove forest ecosystem. So I just want to once again thank you all very much for inviting us, and we appreciate it greatly. Thank you very much. Okay, thank you, Professor. And a last comment, Professor Bubu. I think he's not available. Oh, no, he's not available. He has a lot of problems to connect. Yeah. To connect. Okay. Caros colegas, dear colleagues, colegas do Air Center, colegas da Penn Station, colegas do Brasil, da Colômbia, da Gâmbia, do Gana, dos Estados Unidos, de Portugal, muito obrigada por este convite, muito obrigada por este grandioso momento, onde podemos partilhar bastante informação sobre um ecossistema que nos preocupa a todos e que conhecemos e que possuímos nos nossos países, e ainda que não o possuamos, devemos, sobretudo, protegê-los e arregaçar mangas para a sua manutenção, conservação.
por todos os benefícios que ele nos deu hoje e para o usufruto das futuras gerações. Muito obrigada, boa noite e espero que a rede se mantenha. Air Center, obrigada e continue neste seu grande projeto de interação com as pessoas de todo o mundo. Muito obrigada. Em nome do Air Center, eu que agradeço a todos, especialmente a Esperança, fabulosa moderação, fabulosos palestrantes. Thank you so much, Foster. Gracias, Alexandra. Thank you, Bubu. It was a fantastic session. Thank you so much. Ok? We'll keep esperança alive. Alive. Esperança. Bye, bye. Bye, bye, bye.